sobrevivência. A supervivência, como o próprio nome já diz, é supervivência. Ou seja, a oportunidade de estar num local onde posso. Tenho a oportunidade de ter alguém que tem um olhar técnico, profissional. E é um desenvolvimento para nós, né? Essa vivência é o motivo de estar aqui para a gente aprender cada vez mais. Cada um tem uma perspectiva de mundo muito diferente. Eu acho que isso torna o trabalho em equipe algo muito, muito bom. Você sempre aprende algo novo com alguém. Consegue se soltar mais, né? A gente conhece várias pessoas, lugares, a gente vai aprendendo, a gente consegue trocar experiências. As portas para as coisas que você deseja vão sempre se abrir, contanto que você dê o primeiro passo e abra elas. Toda vez que a gente se une com outras pessoas que têm os mesmos propósitos que a gente, que têm a mesma paixão, pela área artística, a gente vai ganhando força, vai refletindo e vai pensando, caramba, é isso que eu quero mesmo pelo resto da minha vida. Fazendo na prática mesmo, né? Todas as atividades de gravação de texto, monólogos, fotos e conhecendo, porque eu nunca trabalhei nessa parte assim de fazer fotos profissional e nem de gravação. Então tá sendo a primeira vez que eu tô fazendo, tendo a experiência agora de como é que é. Não consegui gravar um vídeo, não consegui fazer uma foto, eu tô buscando assim me desenvolver mesmo na área artística. Imersão de vários conhecimentos. A gente teve hoje a gravação do Fashion Filme, que para mim foi uma experiência muito marcante. E tudo isso que está acontecendo aqui é para que a gente cresça, para que a gente aprenda, para que a gente esteja pronto para o mercado de trabalho. Cada momento que a gente passou aqui, eu nunca tinha vivenciado, então para mim é totalmente algo novo e que eu estava muito a fim de querer fazer e se tornou algo diferente para mim, fora do normal, fora da zona de conforto. Foi no momento onde eu precisava de algo diferente na minha vida. Um projeto que veio aí para nos ajudar, nossa autoestima, autoconhecimento. Aqui está acontecendo várias coisas maravilhosas. Fabiana Biazon é uma pessoa que nos conecta com pessoas maravilhosas. Tem muito aprendizado, tem uma troca de experiência incrível com pessoas que também têm as mesmas afinidades, os mesmos objetivos. Então, assim, tá sendo demais. Tá? Quem tem interesse, eu posso garantir que vai ser sensacional.